Buenas noches, Chico. Buenas noches, el personaje de la live. Oye, Guillermo. nombre es Guillermo. moro en Mariano Camargo, Santa Catarina. Y e a mi pregunta es la siguiente: ¿Vos acredita que la Yamaha está ataqueta, porque está acuada con las nuevas marcas, con lanzamiento de nuevas motos? ¿O la está porque porque apenas hace café con leite básico? Y La a demanda de acuerdo con oferta y punto final Isso que tipo no tiene mucho mucho interés en el mercado brasileiro o ella está quieta porque ella está a punto de lanzar alguna cosa así sinistra que va a botar todo para quebrar esa es mi minha, minha duda fuerte abrazo para usted, parabéns por teu canal, muy bacana o último contacto que hice contigo, tu me pregunté dónde era yo soy argentino me moro aquí en Manuel como digo, a 25 años, fuerte abrazo Graças, Guilhermo, e um beijo para você. Um beijo a todos os argentinos. Guilhermo, que já participou aqui algumas vezes da, do canal. E você tá no caminho aí, é esse caminho aí, Guilherme. É a parte do. Eu, eu tô de acordo quando você pergunta se a Yamaha, ela tá simplesmente fazendo café com leite e acomodada. Ela é assim. E eu já comprovei a vocês. A Yamaha ela só responde a Honda. Quando ela vê brechas, quando a Honda ela diminui a produção, ela aumenta a produção dela. Para poder compensar que a Honda está baixando a produção de uma, uma, um modelo que está em, tra em transição. No caso, CB300F. Transição entre a 250F para a 300F. Teve que baixar a produção. Até agora, ano de 2023 inteiro, a CB300F está. Não está a toda a força na produção. O que a Yamaha faz? Aumenta a produção da 250, da FZ25. Yamaha é uma empresa zero à esquerda. É uma empresa muito, muito fraca. Muito fraca no Brasil. Ela simplesmente ela é capaixão, como eu falei. Capaixão. Tem produtos bons? Tem. Tem produtos que eu indico duráveis? Tem. Mas uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. É uma empresa fraca. É uma empresa zero à esquerda. É uma empresa... Dirigida por pessoas incompetentes, eu falo isso tranquilamente, porque a gente tem modelos que podem competir diretamente com Suzuki, com Triumph, com BMW, quando a gente fala de moto de média alta cilindrada, e os caras sequer atualizam. Motos que já estão na terceira geração lá na Europa, a exemplo da Tracer e segunda geração, a exemplo da MT-07 na Europa, e os caras sequer se importam. Tudo bem que a gente pode até pensar, tá, tio Chico, mas eles não ligam para esse esse setor de motos de maior valor agregado. Olha que esse setor vende bastante, tá? E aí a Yamaha tem potencial para vender porque quando quando se fala em Tracer, eu indicaria no lugar de qualquer Triumph, qualquer BMW da categoria, qualquer Suzuki até por quê? Porque a Yamaha tem preço de manutenção muito mais convidativo e motores mais duráveis. Então, se você me perguntasse, tio Chico, para rodar, fazer viagem, rodovia, V-Strom, 1000, uh, Tiger 900, BMW F850 ou Tracer 900? Tracer 900 não tem conversa. Ah, mano, é uma Big Trail? Não, não tô falando disso, tô falando de moto para viajar, rodoviária. Tracer 900, por quê? É uma moto com manutenção muito mais em conta, moto durável, tricilíndrica, um foguete. Uma moto excepcional. Por que, que eu não estou indicando? Porque a Yamaha, ela caga para os clientes, ela não liga então vocês têm que entender que não é uma questão somente do produto ser bom. Ah, eu vou indicar porque o produto é bom. Não, mas quando a empresa não é confiável, a empresa ela simplesmente não liga para os seus clientes. Ela não atualiza seus produtos. É uma empresa desprezível. Meu dinheiro eu não dou para esse tipo de empresa. Eu dou para empresas que investem no Brasil. E essa empresa não investe no Brasil. Ela simplesmente ela, ela tem movimentos espasmódicos, Ela só avança quando a concorrente dela ela abaixa a guarda, que é a Honda, capachão. E aí, vamos supor que é, alguém venha com a tese: ah, mas essas motos de maior valor agregado, é a Eamon não quer, porque ela quer brigar no setor das baixas cilindradas. Tudo bem, vamos seguir essa tese. Vamos seguir. Repito: FZ25, eles aumentaram a produção agora em 2023, porque a produção da CB300F. Tá, não está 100%. Mas agora a Honda já está vendendo, já deu a virada. Para quem prestou atenção aí entre agosto e setembro, a Honda já deu a virada, já está vendendo mais CB300F do que a FZ25. A Yamaha ela começou a aumentar a produção tanto de Lander quanto de FZ25 desde 2022, segundo semestre de 2022, porque no primeiro semestre de 2022 a Yamaha estava com 50% de sua produção das motos mais vendidas. É só olhar aí, olha nos, no Google, dá uma googlada aí. Para você ver que eu estou falando a verdade. A Yamaha estava com 50% de sua produção no início do primeiro semestre de 2022. A Yamaha nada mais nada menos do que está correndo atrás do prejuízo de 2020 a 2022. Até o primeiro semestre de 2022. É uma empresa completamente capacho da, Yamaha, da Honda. Total. Então, quando. Eu estou usando todos os argumentos para vocês entenderem. Mesmo que a Yamaha venha com produto cabrocrático destruidor, ela vai ser um. Pode ter certeza, vai ser um produto com um porém. Vai ter algum porém. Não vai ser aquele produto que você vai dizer assim, putz, matador, velho. Não vai. Vai, ser um, vai ter algum porém, ou o preço vai ser absurdo, ou vai ter uma potência ruim. A Yamaha, ela sempre sempre faz alguma coisa assim para dizer assim: poxa, poderíamos, nadamos, mas não deu, morremos na praia. Então, é, cada vez mais eu vejo a Yamaha. Mais propensa a perder a segunda posição a longo prazo, tá? É a mais garantida para se perder a posição, a posição que está já há muitos anos de segunda colocação em, em pouco, poucos anos, tá? A longo prazo, mas acho que 10 anos aí a Yamaha perde, no máximo 10, perde aí a sua segunda posição. E para fechar, Guilherme, não acho, cara, eu não faço nenhum tipo de previsão otimista para a Yamaha. Se lançar a moto, eu bato palma, show de bola. Show de bola, beleza. Mas a gente não vê nada disso. Não vê nenhuma sinalização. Sequer a amarra atualiza o catálogo das motos de média alta. Não atualiza a MT-07, não atualiza a Tracer, tirou todas as motos legais e icônicas que tinha, a Super Teneré, a, a, todas, todas as Trail, tirou tudo. Não existe mais moto realmente para brigar das média altas, nem média tem, só tem a MT-07, então as pessoas elas ficam completamente perdidas quando olham para o catálogo da Yamaha e só enxerga a moto de baixa cilindrada. Então, não, eu, eu não vejo. a Yamaha é uma empresa. Acomodada, é uma empresa que ela é capaixão da Honda, ela se aproveita de lacunas que a Honda deixa, migalhas que a Honda deixa de mercado, vai perder já está perdendo o mercado da FZ25. Se se não ficar esperta e não atualizar o seu catálogo até dezembro de 2024, eu não sei o que vai ser. Pode lançar uma coisa cabriocrática? Pode, mas eu não aposto 10 reais Eu não aposto. Pode ser, que eu, porque eu posso até ganhar. Imagina. Tá mais chance de eu ganhar se eu apostar 10 reais. Até porque não apostar nada. Entendeu, Guilherme? Eu aposto muito na Honda. A Honda tem. Vai trazer produto. Vai trazer TransAlp, nova, Hornet. A gente vai ter a nova XRE. Então a Honda tá se mexendo, pô. E fora as outras marcas, entendeu? Então não. E Yamaha é uma empresa desprezível. E olha que eu continuo indicando o produto da Yamaha, porque eu separo as coisas. Entendeu, Guilherme? Mas você falou aí e você já respondeu. Um beijo.